Você está com vontade de comer algo doce e não sabe o que fazer? Eu trouxe uma dica para você não sair da dieta, nutrir o seu corpo e comer algo assim bem gostoso, que é banana com doce de leite. Mas calma, você não vai colocar grandes quantidades de doce de leite, nada disso. Vocês acreditam que uma banana com doce de leite nas quantidades que eu coloquei, que é bem pouquinho, e queijo parmesão, fica em média com 150 calorias, ou seja, a banana ela já é mais doce, o doce de leite já traz também esse doce, né? E o parmesão dá uma quebradinha, então fica super saboroso e é saudável. Muitas pessoas, inclusive hoje, para não sair da dieta, substituem a pasta de amendoim pelo doce de leite, porque você também pode fazer nessa opção. Essa opção assim de receita, ela acaba sendo bem diversificada também, porque você pode fazer conforme os ingredientes da sua preferência. Então, assim, se você preferir pasta de amendoim, pode usar também. Mas hoje o doce de leite já é um grande aliado de pessoas que estão em dieta e tudo mais, tá, pessoal? Então, fica a dica, né? Então, vamos embora aprender a fazer essa receitinha deliciosa demais, meu povo. Agora vamos experimentar. Eu, na verdade, já experimentei, porque o que acontece? Eu tinha gravado, só que eu não tinha ligado meu microfone, então eu tô gravando a segunda vez, gente. Sendo bem sincera com vocês, mas assim, ó, fica muito gostoso. Façam em casa, porque eu tenho certeza, assim, ó, que vocês vão gostar muito. E realmente pode ser um ótimo aliado esse doce. Pode ser um ótimo aliado da dieta, porque vai matar aquela vontade que você tá assim de comer aquele doce e, né, não vai sair tanto assim da dieta, né? Então, realmente é uma opção bem interessante, sabe? Para aqueles dias de TPM. Ótimo, gente. E o ideal é você comer quentinho ainda, porque daí parece que fica mais gostoso ainda para os dias friozinhos, sabe? Aí você esquenta no micro-ondas ali por 1 minuto. Aqui, ó, até a minha banana ela chegou a abrir uma delas, né? Então, assim, ó, fica ainda mais gostoso. Só cuidado para não se queimar, né? Mas realmente, assim, ó, pensa numa receitinha que está mega aprovada e vai te ajudar a emagrecer ainda. Gente, não tem coisa melhor, viu? Eu vou comer a minha, porque eu também mereço, né, gente? E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa super receitinha, dessa super dica. Um super beijo a todos e até o próximo vídeo. Tchau! Agora eu vou comer. Fica entre nós.